Bom, veio uma pergunta pra gente. Estou escutando um gló, gló, gló. Pega aí, faz isso. Gló, gló, gló. Na suspensão. Pode ser amortecedor? Pode ser, mas depende. Fica nesse vídeo. Bom, primeiramente, não saia trocando o seu amortecedor do nada, só porque pintou um gló, gló, gló lá na suspensão do seu carro, não. O amortecedor ele é uma peça muito robusta, tudo bem? Primeiro, pode ser que as conexões estejam com problema e não necessariamente você vai ter que trocar o amortecedor. A parte superior, onde você tem um prato aqui e às vezes ela desgasta, isso é uma coisa, não precisa trocar o amortecedor por causa disso. Assim mesmo como as conexões na parte de baixo, com buchas, enfim. Se ali está danificado, não necessariamente você vai ter que trocar o amortecedor. O gló, gló, gló interno do amortecedor é algo muito complexo de você diagnosticar. Ele geralmente vem seguido, por exemplo, de uma umidade, ele vem seguido de um vazamento, porque existe todo um trabalho hidráulico aqui exatamente para segurar. Por isso que muitos dos gló, gló, gló que você ouve não tem relação com o amortecedor. Em último caso, pode ser o amortecedor. Você tem que investigar uma série de outros componentes primeiro, antes de dar o diagnóstico, né, de que o problema é amortecedor e aí você substituí-lo. Claro que se o seu uso, por exemplo, é um uso mais de terra, passa muito por buraco, tem muita oscilação, a vida útil do seu amortecedor, mas da suspensão de modo geral, vai ser menor do que aquele que, por exemplo, só anda numa estrada, né? Você tem que levar isso em consideração. Se for um carro usado, tentar saber qual é o histórico desse carro antes. Mas muito cuidado, não sai trocando amortecedor aleatoriamente não, porque se trata de uma peça extremamente robusta, né? E que, na maioria das vezes, o gló, gló, gló não é amortecedor, só em último caso. Valeu!